Pessoal, eu tô aqui na casa do meu pai. Vocês já viram um pé de couve com 2 metros? 2 metros é país. 2,60 metros já. 2,60 metros, ó. Aqui, isso aqui é couve. Pode ir pra lá, ué. Eu tô aqui na casa do meu pai. Olha ele. Tá ali, ó. Deu aí, pai, ó. Deu um olá aí para o povo do YouTube aí. Deu aí um... Boa tarde. Já tem 1 ano e pouco. Olha, gente. Olha ali. Isso aqui é o quintal da minha mãe, ó. Correndo aqui, ó. Dá 2,60 metros. Aqui, ó. Isso aqui é hortelã da grande. Olha, gente, ela tem plantação aqui, ó. Ali tem cheiro verde, que é o coentro. Ali, ó. Olha só. Esse é o couve puro. Tem cidreira lá atrás. Eu dou uma folha aqui, três vizinhas. Essa aqui e outra lá embaixo. Gente, eu dou um moio, né? Céu. Esse foi grande. Aqui é pé de morango. Ela bota a cerquinha aqui por causa do gato e do cachorrinho. E aqui nesse pé de manga, ó, tem outro pé de hortelã aqui, ó. Tá vendo? Que é na casa da minha mãe. Já estão botando embaixo aí. É do morro aí, ó. Tem 4 pés aqui. E tem 3 aqui, ó. Do mesminho aqui, ó. A salada é muito boa, a salada. É olha. 1, 2, 3, 4. Tem 4 pés. É o quê, pai? São 8 pés. Pai, os 3 pés que eu levei daqui pegou todos os 3. Já esse aqui, ó. Não pega nenhum, ó. Esse aí não sai olho, não, é? Não, sai não. Que interessante. Esse não sai olho, não, olha. Lá na Agrogil, R$2. Plantei. Como é o nome desse couve, pai? Sei não, nem nome tem. Tem, pai. Couve diferente. Só tem no pacote. Só pesquisando aí. Só faz crescer, é. Só faz crescer. Olha, outra olha aqui, a folha. É o dois irmãos, é. Comprei um pacote. Nasceu, mas não criou. Só criou esse dois. Muito dois grande mesmo esses pés de couve, olha. Agora aqui é couve. Deixa eu ver. Eu criei esse canal todinho. Tô tomando suco todo dia, pai, de couve. Eu criei esse canal todinho com esses 4 pés. E dou, assim foi o grande minha mulher do dia. Todo dia você mandou um pacote da uma. Aqui e ali. Dá vencimento, não. Dá não. Eu só tiro as pequenas...